bicho andou! Olha a fuga de água, tá pra entrar aqui, ó, na rabeta, ó. Regacei o acelerador e amarrei, ó. Daqui 15 minutos nós estamos na ponte. Vocês vão ver, galera. Nós só anda topado. Eu amarrei o acelerador. Mostrei a carreira da bicha, ó. Eu vou dar um cavalo de pau. Oi, Henrique. Aqui é o Rio Araguaia, o rio mais famoso do Brasil.